Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Yeah.
aliado foi eliminado. A redenção é a luz. Você e os signos sobrevivem. A barricada ainda em breve. Um aliado foi eliminado.
aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Go!
foi eliminado. Você foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Ha ha ha!
Incrível. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Killing spree.
Sua equipe destruiu uma torre. Destruiu um inimigo. Sua equipe destruiu um inimigo. Sua equipe destruiu um inimigo.